e agora nós vamos falar de muitas novidades e crescimento. Claro, a Mercedes-Benz garantiu 60% da fatia do mercado de ônibus em todo o território brasileiro. Parabéns para a Mercedes, mas agora nós vamos conferir um pouco mais de como ela conseguiu conquistar essa liderança. A Mercedes-Benz mantém sua liderança nas vendas de ônibus no Brasil. Nos primeiros 4 meses do ano, a empresa alcançou 62% de participação no segmento acima de 8 toneladas de PBT, percentual 4 vezes maior na comparação ao que foi obtido pelo segundo colocado no ranking de vendas. No volume acumulado do primeiro quadrimestre deste ano, foram emplacados 2.217 ônibus da marca no país, o que representa 95% a mais em relação ao mesmo período de 2017, quando chegou a 1.138 unidades. Na realidade, está acontecendo um aumento de vendas nos rodoviários e no fretamento neste início de ano. E as renovações de frotas das empresas de transporte de passageiros continuam puxando as vendas, tanto no urbano como no rodoviário. O mercado de ônibus tem tido um melhor desempenho, motivado também pelas modalidades de financiamento bem mais atrativas. Com atendimento especialmente dedicado aos frotistas de ônibus, a Mercedes-Benz reforça ainda mais o portfólio de produtos e serviços de pré e pós-venda que oferece aos clientes da marca. O atendimento especializado oferecido pelos concessionários Mercedes-Benz amplia ainda mais as vantagens oferecidas às empresas de ônibus. Os clientes têm à disposição 3 planos de manutenção específicos para ônibus, 3 linhas de peças, de reposição e acessórios, assistência 24 horas e diversos outros produtos e serviços. Música.